gente precisa de uma sobremesinha de vez em quando, com não certeza. É? A nossa vida, não é? A partir da segunda fase, uhum, em que já se pode comer algo mais purezinho, eu, pelo menos pra mim, eu acabei fazendo maçã de um jeito muito simples, mas que eu achei que dava um algo mais, né? O que, que eu fazia? Pegava essa maçã e descascava essa maçã. A gente corta a maçã. Eu acabei resolvendo cozinhar isso no micro-ondas. Perfeito. Porque é rápido, ela fica um pouco mais doce, uhum, não é? E eu acho que é o tipo de preparação que não tem problema não, algum. O micro-ondas é muito fácil, muito prático para usar e facilita também no dia a dia. Mais uma coisa para facilitar nesse pós-operatório. Exatamente. No lugar da maçã, posso usar tranquilamente uma pera. Pode. Exatamente a mesma coisa, não é? E a banana também. A banana também, né? A banana pode ser uma banana prata, uma banana maçã, né? Nada de muito forte. Ou duas bananinhas ouro, mesmo, ou dependendo da fase, vai ser uma só, né? Nosso purê de maçã. A receita tá na mesa Clínica Einstein.